Sr. Presidente, senhores e senhores deputados. A aposta nas compras públicas ecológicas tem de ser priorizada. O PSD disse-o no seu programa eleitoral e reafirma-o neste debate. A opção por bens e serviços que cumpram critérios ambientais corretos, com benefícios, quer pela redução de pressões ambientais, quer por ganhos de eficiência e de competitividade, tem de ser reafirmada por forma a poder ser um contributo para uma economia verdadeiramente circular. O Governo tem de apresentar os resultados da execução desta estratégia e incorporar critérios ambientais específicos que motivem mudanças nas opções daqueles que adquirem bens e serviços e daqueles que os fornecem. Critérios que abarquem os materiais, os procedimentos, os processos produtivos, critérios com foco na eficiência energética, no uso eficiente de recursos, nos baixos níveis de emissões e na redução do uso de químicos perigosos, na reciclagem e na reutilização e na captura de carbono.